Olá, meninas e meninos! Hoje nós vamos fazer almôndegas de carne moída. Às vezes a carne moída parece assim um prato sem graça, mas a gente pode fazer com que ele se torne um prato muito requintado. Vamos usar meio quilo de carne moída, temperinho verde, um ovo, 3 colheres de farinha de trigo Realta, excelência, e sal, uma cebola picada e 3 tomates. A gente vai ocupar metade da cebola para fazer as almôndegas e o tomate a gente ocupa para fazer o molho depois. Então vamos começando a colocar o sal. Aí também vai temperinho a gosto. Eu vou usar páprica, orégano, um pouco de pimenta, que vocês colocam o sabor que vocês gostam, os temperos que vocês gostam. Mas não pode faltar cebola e alho, que tem aqui junto bem picadinho. Eu gosto de páprica, que dá um sabor especial e também fica um colorido lindo na almôndega. Orégano. O ovo a gente dá só uma mexidinha. E dá para até começar com o garfo, mas vamos ter que entrar com a mão bem higienizada, para a carne ficar assim bem temperadinha. E para ela depois dar liga, né? A farinha. Como se você estivesse sovando uma massa. Pode se desestressar nesse momento. A criançada que adora almôndega, nós vamos fazer com massa. Pode ser servida com arroz, só uma salada. Olha, já se tornou uma massinha bem com liga. Acrescentei a cebola agora para dar aquele sabor especial. Dá mais uma misturada bem. Colocar um pouquinho de tempero verde também para dar aquele charme. Você pode deixar ela descansando um pouco para incorporar bem os temperos. E começar a moldar o tamanho de uma colher. Meio quilo de carne moída dá um rendimento muito bom. As almôndegas agora estão modeladas. Vamos aquecer a frigideira, colocar um pouco de óleo para dar uma selada nelas. Nós vamos colocar pouco óleo para ela só dar aquela tostadinha, e a gente quer que esse dê uma, vamos dizer, um glaciado ali na panela, na frigideira, que fique marronzinho, que isso depois nós vamos ocupar para fazer o molho da almôndega. E nós não colocamos muitas para elas não criar água, né? Para o calor da frigideira sempre ser maior do que para ele não esfriar com as almôndegas dentro. Porque a gente não quer que elas criem água, que elas fiquem só tostadinhas. Aqui nós estamos selando a carne e ela vai cozinhar mesmo depois no molho. E por que a gente sela? Para o sabor não sair, para a almôndega não se tornar seca, né? Ela vai ser bem saborosa. Agora eu vou tirar, vou reservar para fritar as outras, para selar as outras. Agora nós vamos fazer o molho. Poderíamos pegar o molho pronto, mas esse aqui fica muito mais saboroso.
foi usado a mesma frigideira. Ela é antiaderente, então ela não forma muito a crosta, mas um pouquinho ela formou, porque dá sabor ao nosso molho. Agora nós vamos deixar a cebola e o alho dar uma fritadinha até que ele fique um pouco transparente, e aí já coloco o tomate. Nessa hora o cheiro está maravilhoso. O tomate eu tirei a pele, porque fica meio indigesto, a gente às vezes sentir uma pele de tomate. Colocar sal e pimenta, páprica a gosto. Agora eu vou deixar apurar um pouco e vou colocar um pouco de água. Aqui nesse molho eu coloquei sal e você vai experimentando. E depois, quando tiver posto a almôndega, também dá uma provada, porque é o segredo, né, da gente ter um prato bem gostoso. Agora começou a cozinhar, eu vou colocar as almôndegas, que elas só foram seladas, então elas também precisam dar aquela cozinhada ainda. Elas vão dar sabor e vão pegar sabor. Agora nosso molho já incorporou, a nossa almôndega está bem cozida. Vamos desligar, colocar o temperinho verde para dar aquele charme, que também vai dar aquele sabor fresco, né? Se nós colocasse antes, ele ia cozinhar e ia perder esse frescor. Aqui eu já tenho uma massa caseira. Esse prato, ele é muito especial e é bom para quando a gente recebe aquela visita, que é mais especial ainda. Agora vem o Ferrari, aqui vai provar essa nossa massa com almôndega. Bom dia, Bom tudo dia, bem? tudo. Em paz? Meu Deus do céu. Comida especial, hein? Usando a nossa farinha Realta, né? Sim. A cor da Tá massa até na carne. maravilhosa, né? Então, realmente só olhar assim, o visual muito bom, né? E com certeza uma delícia. Né? Provar e comprovar, né? Porque eu já provei várias receitas suas e são realmente deliciosas, né? Então provarei esse prato especial que você tem feito com muito carinho, né? E com certeza não é o primeiro, não, vários que você já tem feito, né? Sempre dando aquele toque especial. É realmente uma delícia. Tem um sabor especial na massa, né? Isso que eu diria o mais importante. E a tua linha de temperos, né? Uma linha que agrega muito valor a esse prato, especialmente a massa, né? E eu chamaria isso aqui de uns croquetes de carne, né? Sim. E ele não fica, o almôndega fica bem úmida, né? Não fica seca. Muito gostoso, muito especial. Eleva a carne moída a um patamar bem alto, né? É verdade. E nós que amamos a carne, né? Então essa é uma forma de aproveitar, né? E fazer então realmente Deixou de ser uma simples massa com carne moída para ser uma massa com almôndega. Bem verdade. É muita inteligência no prato, empodera ele muito e a visita com certeza vai sair sorrindo sempre. É de explodir o coração, né, Ferrari? Com certeza. Muito bom. Aprovado.
Já que você assistiu, agora faça a sua receita, compartilhe, marque Arealta e faça também a sua massa caseira com a nossa massa fresca, que vai ficar uma delícia. Tchau!